Muitos me perguntam, Roberto, qual o diferencial do seu curso? Olha, a diferença que existe entre os cursos do mercado e o curso do Roberto é que, quando se trata de imposto de renda da pessoa física, lá no mercado há inúmeros cursos. Só que 99% ou mais são tutoriais. Na verdade, ótimos tutoriais, só que só tem um único objetivo, que é ensinar como opera o programa gerador de declaração do imposto de renda da pessoa física disponibilizada pela Receita Federal. Ou seja, ensina a operar o programa, não te ensina a legislação. Muito bem, esses tutoriais, esses cursos, existem. Um monte lá gratuitamente no YouTube e também os pagos. Olha, eu geralmente recomendo os pagos porque são geralmente tutoriais feitos por profissionais contadores experientes que estão trazendo para aquele tutorial a sua experiência e tem muitas peculiaridades muito importantes aí, certo? E aí, então, de qualquer forma, imagina. A pessoa aprendeu a operar o programa e começa a alimentá-lo. E, em seguida, transmite a declaração, só que fica com aquela pulga atrás da orelha, do tipo, será que eu vou cair na malha fina? Por isto, venha para cá. Eu, Roberto Sasaki, sou professor desde o meu primeiro emprego e faz questão de dizer que eu não sou YouTuber, eu sou um professor, eu sou uma pessoa que estudo, pesquiso para poder ensinar e facilitar o aprendizado das pessoas. E há mais de três décadas, lá no passado, eu desenvolvi um curso completo de imposto de renda e rodava o Brasil dando esses cursos presenciais. Só que a partir de 2015, eu transformei esse curso completo de imposto de renda em é, cursos online. E acabei de gravar o curso Imposto de Renda Pessoa Física 2024. No meu curso, você vai aprender a declaração do imposto de renda na prática, mais a interpretação e aplicação da legislação do Imposto de renda, ou seja, você não fica só no tutorial para aprender a declarar agora, neste momento. Além de aprender a declarar, você vai aprender a interpretar a legislação, porque quando se fala em conhecer imposto de renda, não é só para declarar, é para o cotidiano. Se você é um contador, se você é um empresário, de repente você vendeu um imóvel, de repente você abriu uma empresa, de repente você pretende mandar dinheiro para o exterior ou receber dinheiro do exterior. Como é que fica isso diante da legislação do imposto de renda? Daí não adianta só aprender um tutorial. É importante aprender a legislação. Certo? Muito bem. E, claro, neste curso você recebe uma apostila teórica em PDF para você poder imprimi-lo e um diferencial que só existe neste curso. Apostilas de fotos do quadro. Eu te apresento. A apostila teórica é esta aqui, que tem é, a capa, o índice e todo o conteúdo de forma organizada. Agora imagine, se eu fosse fazer uma apostila com tudo que eu ensino, com tudo que eu falo ao longo do curso, iria dar várias resmas de Apostila, e aí você nem ia ler. Agora, o que está aqui nesta apostila é a síntese, é direto ao ponto de tudo que você precisa no seu cotidiano, e este com certeza vai ser muito útil para você pesquisar no dia a dia, certinho? E também para você treinar fazendo os exercícios para fixação, como se calcula, como se declara no braço. Porque, quando você for lá para o programa, você já vai com conhecimento de causa e efeito, você preenche o programa e transmite com total segurança de que não vai cair na malha fina, porque você conhece a legislação e aprendeu como se pratica a declaração. Certinho? E tudo isso você encontra nesta apostila. Agora, tudo isso que eu coloco no quadro, super organizado, que são mapas mentais, porque uma coisa é o professor só falando, falando, falando com você na tela. Que é praticamente 100% dos cursos aí que tem no mercado, exceto este. Este não, este é o ensino raiz da forma que você aprendeu lá do pré, com o professor te ensinando no quadro. Mas com mapas mentais para você não esquecer. Porque se você visualiza, se você ouve e você treina, nunca mais você esquecerá. Agora, para não perder tempo, tendo que anotar esse quadro bonito que eu coloco, pronto. Eu mesmo tirei fotos do quadro e pedi para a minha equipe transformá-lo em PDF. Então, é uma postila contendo, sim, índice e olha que legal, as fotos do quadro. E assim, você não perde tempo anotando nada. Por isso é que eu digo: se você quiser aprender tudo que está neste curso, é grande, é muita coisa, mas dá para aprender em cinco dias, sete dias, se você se dedicar. Agora, se for dedicação só uma hora por dia, também dá. Só que você vai levar aí cerca de uns dois meses. Tá ok? Então, imprima também as fotos do quadro. Tenha em mãos essas duas apostilas para você acompanhar com comodidade todo o curso. Então, veja que é o único curso do mercado que te fornece, além de toda uma didática programada com mapas mentais, material para você não perder tempo. Beleza?